Na tribuna, o vereador João Feitosa anunciou que já está em conversação com o deputado Hamilton Filho para trazer a CPI da Enel para Anápolis. Também utilizaram a tribuna os vereadores Alfredo Landim, Domingos Paula, Lélio Alvarenga, Eliner Rosa, Pedro Mariano, João Feitosa, João da Luz, pastor Elias Ferreira, Wederson Lopes, Elisier Borges. O vereador João Feitosa comentou a visita do deputado Hamilton Filho e o requerimento feito pelo vereador Pedro Mariano, pedindo a discussão sobre os serviços da Enel a acontecer na Câmara Municipal de Anápolis. A CELG foi vendida de uma forma muito grosseira, né? Sucatearam a empresa para ser vendida e é louvável essa CPI que estão fazendo em Goiânia. Hoje, com a visita do deputado Hamilton, nós pedimos para que ele pudesse trazer para cá essa CPI, juntamente com o deputado Henrique Arantes, que é o propositor dessa CPI. Então, a gente fez esse pedido verbalmente para ele e usamos a tribuna para falar que íamos fazer um requerimento, mas já existe um requerimento, já foi tramitado um requerimento de propositura do vereador Pedro Mariano, né? Então, esse pedido só para reforçar, para que realmente possam vir para cá e a gente escutar os dirigentes da Enel a respeito da situação, tanto da venda da CELG, tanto quanto da má qualidade que é prestado o serviço por essa empresa que não conhece realmente o que acontece no estado de Goiás, em especial na cidade de Anápolis.